Helena, a mangueira do coisa aqui, radiador aí, ó. Entendeu, meu filho? Graças a Deus deu certo, viu? É benção de Deus, dormiu, parou pra dormir. Graças a Deus, tá tranquilo, tá bom? Tchau, tchau, um beijo a você, meu filho. Tchau, benção de Deus aí. É benção mesmo, viu? Parou mesmo pra dormir mesmo. Graças a Deus, tá bom? Tranquilo, tá? Tchau, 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 tchau.